Ramadano, ya Ramadan, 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 Ramadano, ya Ramadan. Alhamdulillah, Rabbil Alameen. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد. Respeitados irmãos, ainda na senda do nosso programa de palestras e na base do versículo do Surat al-Ahzab, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Tendes no mensageiro de Allah exemplo excelente. Portanto, este exemplo excelente do Nabi sallallahu alaihi wasallam não se restringe num determinado aspecto. O Nabi alaihi salatu wasalam é o nosso exemplo em todas as coisas. A extensão da vida do crente deve espelhar o exemplo do Nabi alaihi salatu wassalam. Mas hoje queremos revisitar um pouco o exemplo do Nabi alaihi salatu wassalam e o seu procedimento no salat depois dos salates obrigatórios. Estamos a falar do salat sunnah, nawafil. E nestes salates, queremos destacar o tipo de salate com uma certa particularidade, embora seja sunnah, mas era comum o Nabi sallallahu alaihi wasallam observar com muita frequência. Portanto, estamos a falar do tipo de nawafil que acompanha, quer dizer, o sunnah que acompanha os salates obrigatórios. Chama-se a sunna no rawatib, e vamos explicar o que é isso. Quer dizer, a sunna no rawatib em relação aos salatos obrigatórios funcionam tal como os planetas e os seus satélites. Nós temos o nosso satélite mais próximo, é a Lua, que acompanha com regularidade o planeta Terra, e assim sucessivamente. Portanto, estes sunnat giram na órbita dos salates obrigatórios. Estamos a colocar este assunto porque o din é assim mesmo. Temos que nos lembrar, temos que nos recordar. Às vezes, estas práticas diárias, práticas comuns, às vezes nós podemos deslizar um pouco para o extremo esquerdo ou para o extremo direito, mas a verdade é que nós sempre temos que criar a preocupação de praticarmos o din com conhecimento e não transformarmos o ibada em hábitos e costumes. Quer dizer, faço por hábito. Não. Temos que fazer por convicção. E nessa prática, temos que procurar no máximo, dentro das capacidades que Allah nos deu, temos que procurar estarmos alinhados aquilo que o Nabi sallallahu alaihi wasallam estabeleceu. Porque o Nabi alaihi salatu wasallam é o nosso guia, e neste caminho do Islam, a única pessoa que pode nos garantir segurança e que Allah nos deu como guia é o Nabi alaihi salatu wasallam. Agora, se andarmos aí a tentarmos inventar nossas maneiras, seguir este, seguir aquele, vamos nos perder. É por isso que a partir dos sahabas do Nabi alaihi salatu wassalam, entrando para os tabi'in, tabi'i tabi'in, todos aqueles alimos, todos eles foram buscar do Nabi alaihi salatu wassalam. As divergências que tiveram são divergências, como sempre aqui explicamos, puramente académicas. Isto é, porque talvez a um deles faltou-lhe o hadith e o outro baseou-se no hadith, ou porque o outro não teve critérios de avaliação do hadith para considerar este hadith como autêntico. Portanto, são divergências
E estas divergências não são divergências que nós, que estamos destituídos desse conhecimento, devemos mexer de qualquer maneira. Quer dizer, avançando com as nossas opiniões. O povo do livro perdeu-se assim, quando pegou o livro de Allah e começou a tentar também introduzir as suas ideias, suas opiniões, suas inclinações, e aí acabaram produzindo coisa que nem sequer Allah revelou. Então, se no Coran é impossível de fazer, no Sunnat é possível. Não é por acaso que depois da morte do Nabi alayhi salatu wassalam e daquela primeira geração começaram a surgir hadiths falsos, hadiths forjados. Mas porque Allah subhanahu wa ta'ala sempre protegeu este ummat, então trouxe um número incontável de grandes alimos cuja especialidade era de aprofundar o conhecimento do sunnat, e aí foram limpando aquilo que não era hadith e deixando o hadith autêntico. E foi neste processo que depois nós recebemos estas grandes obras de Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud, al-Nasa'i. E antes destes imamos, eles também foram buscar de outros imamos no tempo dos sahabas. É por isso que encontramos hadiths narrados por Abu Huraira, mais outros. Esta é uma ciência que este não é o momento de nós falarmos sobre ela. O que nós queremos aqui trazer é simplesmente aquilo que era o procedimento do Nabi sallallahu alaihi wasallam antes e depois dos salats obrigatórios. E o primeiro hadith que temos é o hadith de Ummul Mu'minin, Ummu Habiba, Ramlata bint Abi Sufyan. Quem nos narra este hadith é a filha de Abu Sufyan, que era esposa do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ela chamava-se, a alcunha dela era Ummu Habiba, mas o nome dela era Ramlatu bint Abi Sufyan. Então ela diz: "Qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." Ouvi o mensageiro de Allah sallallahu alaihi wasallam a dizer: ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى كل يوم 12 ركعة تطوعا غير الفريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة أو إلا بني له بيت في الجنة. Portanto, isso é narrado por imam, registrado por imam Muslim. Então, Ummu Habiba aqui nos diz que ela ouviu o Nabi alayhi salatu wassalam a relatar este hadith, a dizer: Ma min abdin muslimin, não há nenhum servo muçulmano, yusalli lillahi ta'ala, que faz salat para Allah subhanahu wa ta'ala, kulla yawmin, todos os dias, thintay asharata raka'atan, 12 raka'atish, tatawwu'an. Tatawu é o salat facultativo, fazendo isto facultativamente. Ghayra al-farida, quer dizer, este salat não é o salat obrigatório. Farida é o salat obrigatório. Estes 12 rakats não fazem parte dos salats obrigatórios. É por isso que o Nabi aqui diz tatawu, faz isto de forma facultativa. Illa banallahu lahu baytan fil jannah, quer dizer, quem fizer isto, Allah subhanahu wa ta'ala edificará para essa pessoa uma casa no Jannat. Ou illa bunya lahu baytun fil Jannah. Ou então será edificado para essa pessoa uma casa no Jannat. Estimados irmãos, está aí uma forma de construirmos as nossas casas no Jannat. Tudo que nós temos que passar, e reparem, essa construção das casas no Jannat não é via leasing, não. Você não precisa ir buscar no banco, fazer empréstimo para ir construir. Aqui no Dunya você leva tempo, outros levam anos a construir. Só uma casa no, tipo 1 ou tipo 2. Né? Levam. E quanto é que custa uma flat? Hoje só fala $100. Aquele que recebe salário mínimo nem vale a pena sonhar.
Mas, entretanto, a casa do Jannat não se compara com as casas do Dunya. As casas do Dunya, quer dizer, nós não diríamos que a casa do Jannat é melhor do que a casa do Dunya, porque essa comparação realmente é injusta. Eu mesmo que dizer, vejam, esta faca corta mais do que este pau. Não há comparação entre o pau e a faca, porque para haver comparação tem que haver semelhança. Só que uma das partes tem mais do que a outra. Agora, qual é a comparação que pode existir entre uma casa no Jannat e uma casa no Dunya? O preço da casa, o que é que Allah pediu como preço? 12 rakats por dia. Estão a ver, estimados irmãos, quanta coisa nós não perdemos. E Abdullah ibn Umar, radiyallahu anhuma, ele diz: Sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Eu fiz salat com o Nabi alayhi salatu wa salam. Raka'atayni qabla al-dhuhr. 2 rakats antes de salat al-dhuhr. Normalmente estes sunnats são feitos alguns antes e outros depois. E noutros salat é antes e depois. O antes chama-se sunnatun qabliya. Qabliya porque faz-se antes do salat obrigatório. E o sunnat que se faz depois do salat obrigatório chama-se sunnatun ba'diya, porque faz-se depois. Qabl é antes, ba'd é depois. Então, Abdullah ibn Umar diz que eu fiz o salat com o Nabi alayhi salatu wassalam, raka'ataini, 2 raka'atis, qabla al-dhuhr, antes do salat al-dhuhr, wa raka'ataini ba'daha, e 2 raka'atis depois do salat al-dhuhr, wa raka'ataini ba'da al-jum'a, e 2 raka'atis depois do salat al-jum'a, wa raka'ataini ba'da al-maghrib, e 2 raka'atis depois do salat al-maghrib, وَرَكَعَتَيْنِ بَعْدَ الْعِشَاءِ, e 2 rakats depois do salat al-Isha. E este hadith é muttafaqun alayhi. Este não é o único hadith, mas aqui vamos buscar, porque o hadith diz-nos aqui que ele fez 2 rakats antes do salat al-Maghrib. Aliás, diz 2 rakats depois do salat المغرب. ماش حديث عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتي صحابي ديش كي النبي عليه الصلاة والسلام ديس بين كل أذانين صلاة انتر كدا دوش أذان شمامنتوش الصلاة كذير او primeiro شمامنتو هي aquele que nós chamamos de أذان. O segundo chamamento é aquele que chamamos de iqama. Portanto, entre o adhan e o iqama, a salat. É o que o hadith está a dizer. Baina kulli adhanayni salatun. Repetiu o Nabi alayhi salatu wassalam. Baina kulli adhanayni salatun. Depois de cada 2 adhan, a salat. Wa qala fi thalitha. E pela terceira vez o Nabi alayhi salatu wassalam diz: liman sha, para quem quiser. Este hadith é que serve de argumento e sustenta a ideia de se fazer salat sunnah depois do adhan e antes do salat maghrib. É isso que aqui em Moçambique cria muita confusão. Certas mesquitas, o iqamat, quer dizer, o salat maghrib está ligado ao adhan. Faz-se adhan, imediatamente está-se a fazer iqama. Até noutras mesquitas, para serem mais rápidos, né? Enquanto o muadzin está a terminar, aqui está outra pessoa a fazer iqama. Então, seria bom que as mesquitas deixassem espaço, um espaço de 2-3 minutos, 5 minutos, para quem quiser. É verdade que não é obrigatório, mas pode ser que naquela mesquita há quem queria fazer esse sunnat. Então, quando é que nós vamos cumprir com o sunnat do Nabi alaihi wasallam se impedimos as pessoas de fazer? É verdade que não é obrigatório, mas nós temos uma característica muito, muito estranha. Quando nós não conhecemos algo,
tornamos-nos em inimigos desse algo. Quando alguém faz, a tendência é de cair por cima dele. Eu sei perfeitamente que neste masjid, para nós introduzirmos, deixarmos esse espaço para esse sunnah, foi uma batalha. As mesmas pessoas que nos criavam essas batalhas, depois vinham nos dizer: Sheikh, eu quando fui para Meca, lá fazem isto, vi. Agora, por que que você em Meca vê bem quando chega aqui sofre de conjuntivite? Quer dizer, é um pouco estranho isto. Então, nós não podemos ser assim, quer dizer, quando não conhecemos algo e alguém, estamos a ver alguém está a fazer algo, o mais digno é chegar perto e perguntar: olha, meu irmão, não tem que estar a fazer uma coisa que eu não habituei. O que é mesmo? Se nos provar que é dini, vamos seguir, não porque ele fez, porque deu-nos provas. Se constatarmos de que não é dini, ele está errado, vamos aconselhar: olha, meu irmão, isso não se faz assim. Mas não precisamos andar a insultar as pessoas, falar mal das pessoas. Estão a ver aquele está a se fazer muito. Está a se fazer o quê? Você viu algo, você não sabe, aproxima-te. Isto porque é... Olha, atenção. Então, isto estamos a falar aqui porque para nós introduzirmos isto aqui, algo que já está previsto no sunnat, foi preciso ter estômago de escamas de ferro para poder aguentar com os embates, né? O nosso Jamaat é muito guerreiro, né? Então seria bom que fossem libertar o Baitul Maqdis. Então, e veja, aqui mesmo neste livro Riyad al-Salihin, o autor do livro ainda explica, diz: Al-Muradu bil-Adhanayn, o que se refere de dois adhans é al-Adhan wal-Iqama, é o Adhan e o Iqama. Portanto, isto de uma forma resumida é o sunnat, mas depois ele ainda vai detalhar já salat por salat. Comecemos primeiro pelo salat al-Subh, salat al-Fajr. A Sayyidatu Aisha radiyallahu anha, ela nos relata que anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam diz, ela própria quem diz que o Nabi alayhi salatu wa sallam kana la yada'u arba'an qabla al-dhuhr wa rak'atayn qabla al-ghadat. O Nabi alayhi salatu wa sallam jamais deixou de fazer 4 rakats antes de dhuhr e 2 rakats qabla al-ghadat. Qabla al-ghadat, estimados irmãos, que se refere aqui ao salat al-subh. É o salat al-subh. É por essa razão que num outro hadith, Aisha radiyallahu anha diz: Lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala shay'in min an-nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr. Muttafaqun alayhi. Quer dizer, o Nabi alayhi salatu wa sallam, no conjunto dos salat nawafil, não havia um salat em que ele fazia com muita frequência, fazia constantemente e raramente deixava do que estes dois rakats de al-fajr. Chama-se raghibat al-fajr. Antes do salat al-fajr, a pessoa faz 2 rakats, né? E depois faz o salat al-fajr. E até porque num outro hadith, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, e quem nos narra é a própria Aisha radiyallahu anha, diz: Raka'at al-fajr khayrun min ad-dunya wa ma fiha. Estes dois rakats antes do salat al-fajr, que é sunnah, são mais benéficos, são melhores do que tudo que existe no dunya. Do que o dunya e tudo quanto nele existe. Não há nada melhor do que isto. Portanto, este conjunto de hadiths mostra-nos que o Nabi alaihi salatu wasalam privilegiava muito o sunnat antes do salat al-fajr. São 2 rakats. Então, vamos rapidamente para um outro sunnat, porque nós estamos a correr com o tempo, que é o sunnat de Dhuhr. Mas aqui, depois deste sunnat de Salat al-Fajr, há uma outra prática do Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Segundo Abu Huraira radiyallahu anhu, ele diz que قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
إذا صلى أحدكم ركعتي الفجر quando um de vós fizer o sunnat da al-fajr فليضجع على يمينه então deve se deitar do seu flanco direito. Então o Nabi fazia este sunna, ainda deitava-se um pouco. Havia tempo para ele depois levantar-se para fazer, não é para dormir, não. Só encostava um pouco, depois levantava para fazer salat al-fajr. Agora, no sunnat al-dhuhr é o hadith de Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, qal, ele diz: "Sallaytu ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam rak'atayn qabla adh-dhuhr wa rak'atayn ba'daha." Abdullah ibn Umar diz que eu fiz salat com o Nabi alayhi salatu wasalam, fez este sunnat. Dois rakat antes de dhuhr e dois rakat depois de dhuhr. Mas encontramos também hadith de Aisha radiyallahu anha, no qual ela diz que أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر. ونبي نون دشابة دي فزير قاتر ركات أنتج دي ظهر. أقول في كم مش كم كان؟ دوش أو قاتر؟ دكي منتزال مش دفندير عن أيديا دكي أنتج دي ظهر. أبسوا بود فزير قاتر أو بود فزير دوش. استامش دنتر دو صلاة سنة. Pode fazer quatro, baseando-se no hadith da Aisha. Pode fazer dois, baseando-se no hadith de Abdullah ibn Umar. Até porque dessa forma nós estaremos a cumprir com os dois hadiths. Portanto, não negligenciamos um em detrimento de outro. E Aisha radiyallahu anha também diz num outro hadith: Kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yusalli fi bayti qabla adh-dhuhr arba'an. O Nabi alayhi salatu wasalam fazia em minha casa, antes de salat al-dhuhr, fazia quatro rakats. Thumma yakhruju, depois saía, fayusalli bin-nas, ia dirigir o salat para as pessoas. Thumma yadkhulu, fayusalli rakatayn, depois entrava para minha casa e fazia dois rakats. Wa kana yusalli bin-nas al-maghrib, e fazia salat al-maghrib, dirigia salat al-maghrib. ثم يدخل بيتي فيصلي ركعتين depois entrava na minha casa e fazia dois rakats ويصلي بالناس العشاء depois fazia salat al-isha dirigia salat al-isha com as pessoas ويدخل بيتي فيصلي ركعتين depois voltava para casa e fazia dois rakats. Este hadith da Aisha, o que é que nos mostra? A primeira questão, porque estamos a falar de sunnat al-dhuhr, Aisha diz que o Nabi já fez em casa quatro rakats sunnat de dhuhr, depois foi à mesquita, dirigiu o salat e depois voltou e fez dois em casa de Aisha. E temos aqui o hadith de Abdullah ibn Umar que ele fez dois antes de dhuhr, então significa que isto era na mesquita, porque para Abdullah ibn Umar ver é porque o Nabi fez na mesquita e fez dois depois, também fez na mesquita, mas Aisha diz que ele fazia em casa. Qual é a conclusão que nós tiramos disto? É que o salat sunna de dhuhr podes fazer quatro rakats antes ou dois rakats e fazes dois depois. Segundo, podes fazer em casa como podes fazer na mesquita. Por que fazer em casa, estimados irmãos? É porque há uma recomendação do Nabi sallallahu alaihi wa sallam de não transformarmos as nossas casas em sepulturas. Porque no cemitério é onde não se faz salat. Então as nossas casas não podem ser uma réplica do cemitério. Quer dizer, não se faz salat. Significa que numa casa onde não se faz salat, é um cemitério. As pessoas estão mortas. Então, por essa razão, até alguns álimos defenderam a ideia de que o salat sunna, o lugar, o local adequado e melhor para fazer o salat sunna é em casa. Mas o salat al-fard é na mesquita com jamaa. Então, eu acho que esta recomendação do Nabi alayhi wasallam tem um alcance muito forte. Qual é o alcance? É que nós fazemos salat na mesquita sim, mas em casa é onde ficamos mais tempo. E ali estamos com a família, estamos com nossos filhos. Então, o nosso filho, quando nos vê a fazermos salat, a tendência da criança é de imitar. Então, começa a aprender.
Agora, quando vê o pai todos os dias, quando chega a casa, a primeira coisa que faz é só sentar no sofá, ligou o televisor, está ali a assistir. A criança também vai aprender isso mesmo. É diferente daqueles que trazem os filhos para a mesquita, mas mesmo assim, em casa também temos que criar esse hábito de fazermos salat. Temos que ter um local para fazermos salat e assim ensinamos os nossos filhos. Então, isto era sobre salat al-Dhuhr. Vamos para salat al-Asr. علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي قبل العصر أربع ركعات يفصل بينهن بالتسليم على الملائكة المقربين ومن تبعهم من المسلمين والمؤمنين. إيش حديث ده علي بن أبي طالب نراد بريمام الترمذي يلي ديش كيهو حديث بو إيش حديث نوشيغا الكاتيجورية دي حديث صحيح. Este simplesmente é um hadith hassan, é um hadith bom. Ele diz que o Nabi a.s. fazia sunnah, 4 rakat antes do salat al-asr, mas separava, fazia 2, dava salam, depois fazia 2, dava salam. Mas entretanto, Abdullah ibn Umar, num outro hadith, ele nos diz que o Nabi alayhi salatu wassalam diz: Rahim Allah mara'an salla qabla al-asr arba'an. Quer dizer, que Allah se compadeça com a pessoa que fizer 4 rakats antes de salat al-asr. Mas Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ainda narra outro hadith do Nabi alayhi salatu wassalam, no qual ele traz a prática do Nabi alayhi salatu wassalam, dizendo que kana أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي قبل العصر ركعتين. Ele fazia antes de salat al-asr 2 rakat. Era sunna. Portanto, salat al-asr só tem sunna qabliya, sunna antes. Não tem sunna ba'diya. Não tem um sunna depois. Depois da asr não tem. Este hadith sempre faz-me lembrar uma história muito engraçada que aconteceu comigo. Em 1987, quando eu estive cá no Maputo a preparar a minha viagem para o Sudão. Eu gostava muito de fazer, principalmente Salat al-Asr, na mesquita da Baixa. Então, só que nesse dia saí a correr. E eu fiquei meio duvidoso. Não sabia exatamente este sunnah da Asura. Era antes ou era depois? Até aquela altura, a ideia que eu tinha que o sunnah era depois. Então, cheguei lá, o imam dirigiu o salat. Depois do salat, eu levantei, fiz 2 rakats. Depois da Asura, estava ali um senhor. Quis me corrigir. E disse assim, olha... que salat que estavas a fazer? Olha, estive a fazer salat sunnah. Então tu não sabes que depois da Asr não se faz sunnah? Até aqui não há problemas. Eu disse, olha, mas eu sigo o madhhab de Imam Shafi'i. Ele disse, ah, então não tem problemas, porque eu sou Hanafi. Pronto, dali fui para o Sudão. Depois já passou o tempo, fui descobrir que afinal de contas eu e ele estávamos errados. Não há isso nem no madhab de Imam Shafi, nem no madhab de Imam Abu Hanifa. É que depois da Asr não há sunnah, estimados irmãos. Então, às vezes, essa coisa de madhab nos baralha, e porque nós nem conhecemos o madhab do próprio imam, só estamos a seguir só. E alguém nos disse que, olha, no Hanafi não tem problema. Isso aconteceu mesmo aqui também na Macia, em que... Chegou a hora do Salat al-Dhuhr, fizemos Salat al-Dhuhr, um irmão chegou um pouco tarde e disse, vocês fizeram Salat antes da hora? Disse, não, está na hora, está aqui o horário, fez o Adhan. Disse, ah, mas eu não poderia, mesmo que eu chegasse cedo, não iria fazer convosco, porque segundo Imam Abu Hanifa, esta não é a hora de Dhuhr. Eu disse, olha, mas no tempo dos imams haviam quantos relógios? O sol, quer dizer, há coisas que... Com todo o respeito, estimados irmãos, mas há coisas que nós temos que guardar para nós, são nossas vergonhas, não podemos publicitar. Então, hora de salat, hora de salat. Então, assim, depois vamos para salat al-Maghrib. Então, no salat al-Maghrib também há hadiths, há sunnah, antes
E depois, Abdullah ibn Mughaffar radiyallahu anhu diz que o Nabi alayhi salatu wassalam disse isto: Sallu qabla al-maghrib, façam salat antes do maghrib. Nós fizemos depois, tá legal, mas antes também é a sunnah. Sallu qabla al-maghrib, façam salat antes de maghrib. Na terceira vez o Nabi disse: Liman sha'a, para quem quiser. Então, se o Nabi diz para quem quiser, não podemos ser nós a proibirmos quem quer fazer, impedindo. Portanto, esta ideia de que logo depois do Adhan está a se fazer iqama, estamos a negar esta recomendação do Nabi. Estamos a dizer às pessoas que o Nabi que te deu liberdade, se você quiser fazer, faça. Eu aqui na minha mesquita não te deixo fazer. E vamos agora para o Salat al-Isha. No Salat al-Isha temos hadith de Ibn Umar, que já passou, no qual ele dizia: Sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam rak'atayn ba'da al-Isha. Eu fiz 2 rakats depois do Salat al-Isha com o Nabi alaihi salatu wassalam. E depois tem um hadith também do Nabi que diz: Baina kulli adhanayn salat. Entre cada 2 adhanes há um salat. Por exemplo, então, resumindo isto, estimados irmãos, nós temos o sunnah da al-fajr, mas depois da al-fajr não há sunnah. No dhuhr temos antes e depois. Antes podemos fazer 4 ou 2 e depois fazemos 2. No asr só temos sunnah antes. De acordo com os hadiths que temos aqui, pode ser 4 ou 2, mas depois da asr já não há sunnah. E na hora de maghrib temos antes e depois. Antes para quem quiser. E no salat al-isha temos antes e depois. Estes é que são chamados de as-sunan al-rawatib. Agora, por que são chamados de sunan al-rawatib? Porque a palavra ratib, ratib significa frequência. O Nabi fez com frequência. Raramente, quer dizer, o Nabi não deixou isso, sempre incentivou os seus companheiros a praticarem este tipo de sunnah. Portanto, às vezes nós perdemos muito valor. O mais engraçado é que as pessoas, quando se trata de bens mundanos, não perdem, até dizem que, olha, o tempo é dinheiro. Não perdem. Nem que seja meia-noite, quer dizer, se nós anunciarmos que, inshallah, amanhã, antes da al-fajr, há distribuição aqui de zakat, esta mesquita vai encher. É bem possível que alguém esteja aqui à espera desde meia-noite. Mas dizer que, olha, tem aqui benefícios, estão aqui estes sunnat, vão nos levar ao jannat. As pessoas vêm, é por isso que as pessoas, o que é que fazem? Acabou o salat e logo está a sair a correr. E você, quando olha para ele, não é que está a correr porque tem algo urgente, não. É só para parar ali na porta e fazer barulho. Só. Chegou, entrou, está a conversar, em vez de fazer sunnah. Então, isto nós temos que aprender, estimados irmãos. E o tempo já esgotou e nós vamos parar por aqui para continuarmos amanhã, insha'Allah ta'ala. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.